Vem que você vai tomar aqui também, Cypher, ó. Até mais, Gekonador. Revigorante. Câmera derrubada. Achei você. Resta um inimigo. Você fez o que for. Toma essa aí. Resta um inimigo. Já são três. De ajuda. Você tá bem? Revigorante. Olha, fumacinho. Lançando o jogador. Resta um inimigo. Oi, ai, tava de racha. Vem pra B aqui, nós junto e entra. Vai cochilar. Como é que eu vou bangar? Resta um vigorante. Pronto. 40. Pega na faca, gente. Ai, que pena, faltou habilidade. 90, homem mercado. Eu tenho um exatamente onde você está. Tô,
Pega isso, pega isso, pega isso. Último lugar nos 90. Pega isso. Tem muitos aqui, rapaziada. Dá um cover pra mim aqui. Mais um, mais um, mais um, mais um. Um fundo. Aí tem ult, nossa! Não precisava, não precisava, não precisava, não. Morri. Ajuda, ajuda no cover, ajuda no cover. Revigorante. Até nunca mais. Já são três. Toma essa aí. Seu mínimo. Quatro na lama. Sai da costa. Spike plantada. Quatro na lama. Perigo zero. Revigora essa inimigo. Acaba com ele. Você tá bem? Bingo. Quatro. One enemy remaining. My turn. Last player standing. Refreshing. Right here. One enemy remaining. My turn!